Olá pessoal, tudo bem? Como vocês estão? Bom, o episódio de hoje ele é totalmente 100% fora do jardim onírico aqui de casa. E eu também não estou visitando nenhum jardim onírico, mas sim o CEAGESP, o CEASA aqui de São Paulo, onde é um paraíso para quem busca alguns insumos, plantas mais baratas. E eu queria mostrar para vocês um pouco desse funcionamento, algumas referências de plantas, de preços. Então espero que eu consiga cobrir pelo menos boa parte da curiosidade de quem não conhece. Quem é de São Paulo, aqui capital ou mesmo no entorno, deveria dar um pulo um dia. Para quem não é de São Paulo, muitas vezes tem no interior aqui de São Paulo, tem o CEAFLOR lá em Olambra, tem o próprio CEAGESP de Campinas. São bem semelhantes, só o tamanho e a variedade que muda um pouco, mas são igualmente interessantes. Na minha visita vocês vão ver que tem a parte, vamos dizer, de comilança, que a gente não parou dessa vez, mas tem os pastéis, cervejas, que é uma delícia. Tem a parte de flor de corte, plantas de corte, logo no começo da porção para quem vai ou entra pelo portão número 4. Depois você tem suculentas e aí começa a ter uma variedade que não tem necessariamente uma ordem. A única coisa que tem um pouco mais de ordem são as plantas de maior porte, elas ficam na parte fora do coberto. Então são as, vamos dizer, as ruas adjacentes ali à parte coberta, que é um grande, de um, enfim, galpão enorme, enorme, que, enfim, quase se perde de vista. Nessas partes não cobertas encontram-se frutíferas ou plantas, palmeiras ou coisas maiores, mais altas, gramas, gramíneas, pedras, terra. E no final do galpão, que vocês vão ver, onde eu fui também, tem ali uma, dizer, tem uma parte mais de vasos, seja vasos de concreto, vasos de barro, então vasos no geral. Esses sim são mais baratos do que eu encontro em qualquer lugar. Com uma penalidade que às vezes a qualidade ou, né, o barro que se usa ou, e o tempo de forno que eles colocam esses vasos, que deveriam ser aí de 24, 48 horas, certamente não é isso. Então a penalidade é que às vezes com um vaso que fica muito úmido por muito tempo, ele acaba rachando mais fácil ou esfarelando, enfim. É o custo-benefício, é um vaso de fato barato, como vocês vão ver, mas às vezes ele peca um pouco na qualidade, da durabilidade, mais especificamente. Eu cruzei, encontrei uma amiga no meio do caminho, bati um papo, entreguei um Platycerium Ridley para a dona Marisa e o seu Rubens, que são platiceristas das antigas. Eles são muito conhecedores de chifres de veado, conhecem o Pedro Russo, que é uma lenda do no meio dos Platycerium. Enfim, foi divertido, pelo menos para mim sempre é. Tentei capturar e captar um pouco dessa essência para vocês e espero que vocês gostem. Então, vamos lá, vamos para o vídeo que eu fiz a partir ali da minha chegada e do relógio que é tão característico ali do CEASA. E daqui a pouco eu te volto aqui depois do final do vídeo. Oi pessoal, olha, hoje vai ter um pouco mais de barulho externo do ambiente, porque eu tô no CEASA de São Paulo, famoso CEAGESP. Esse relógio aqui é bem famoso, a ideia é passar por alguns dos boxes que geralmente eu passo, que eu compro coisas. Eu preciso comprar algumas coisas para o Jardim Onírico hoje e eu vou aproveitar que eu estou aqui por necessidade e fazer um conteúdo para vocês entenderem como funciona o CEASA de São Paulo, para quem não é de São Paulo. Espero que vocês gostem. Vamos lá?
Amigo, você quer o cingonho? Quanto tá? 15. Que essa daqui? Ambiance. Ambiance. Qual que é o nome dessa daqui, ó? Essa aqui é aquela Mainzer, não? Lá. Você lembra o nome dela, não? Diretor de conteúdo. Ó, por coincidências da vida, ou do vício mesmo, eu encontrei a Flávia, amiga querida. O que você está fazendo no Ceasa hoje, Flávia? Hoje eu vim buscar umas begônias, substrato, vasos e insumos em geral. Insumos em geral. Isso. A melhor coisa do Ceasa é o preço, é o passeio. Eu gosto muito do preço, gosto muito do passeio. Tenho diversos amigos aqui que eu sempre venho rever. E tem um pastel e uma cerveja interessante também. Ah, é verdade, tem o pastel. A gente não parou no pastel ainda, mas não garanto que não vamos passar. Bom te ver. Bom te ver também, querido. Peraí. Reginaldo! Tudo bem? Bom? E aí? Beleza? Bem? Agora é época. O Paulo tá perguntando sobre o Simbídio. Esse vídeo ainda não é época. É julho, né? Às vezes você acha alguma coisa já adiantada, depende da região que cultiva. Ah. Mas não é época, não. É, pra, é mais pro maio, frio, né? Mais pro maio. Maio já começa a aparecer, mas é pra frente. Inverno. Ó, as melhores orquídeas. Tá lindo, hein? As capitais. Quanto estão essas aí? 120 a 180, tailandesas, né? As catleias da madeira, quanto estão essas catleias da madeira? 35, 50. E essas catleias aqui? 50 em média. Aqui é uma esquina muito famosinha, que é da Dona Elisa e do Seu Rubens, que vendem aqueles patisserie lindos. Só que dessa vez, em vez de eu levar uma coisa deles, eu estou trazendo de presente um Ridley, que eles não têm na coleção deles. Então hoje é o dia que eu vou entregar esse Ridley para eles. Em mãos. Olha aqui. Tudo bem? Tudo bem com o senhor? Bem? Olha aqui.
gente tem que deixar aqui bom tempo, né? Até... Deixa sair uma basal pra cá e outra pra lá. Tá. E aí tá tudo feito. Pedro Russo. Ela e seu Rubens eram amigos do Pedro Russo, do falecido Pedro Russo. Não conheci, mas só de fama mesmo. Também as variedades diferentes, tudo é dele. É, tudo dele. Amor, leva uma pequenininha. Dele e do Celso. Você conheceu o Celso? O Celso, sim. E se a senhora estiver na árvore, fica... Ela vai muito bem, né? É, mas lá em casa, acho que, ó... Colonário. Ah, você vende pra ele? Olha que barato. Quer dizer, eu tinha que comprar. Ele nunca falava disso. Pode levar. Não é comodato. Não. Não era. Daí tem dia que vai. Esse aqui é tanto. Tem dia que ele tem a bom preço. Um rotulo pequenininho, se a senhora quiser. Não, eu não sei cobrar da senhora. Não. Quanto que é esse aqui, Carlos? 80? Tá. Mas na casa da serra não dura um ano. O peso que isso gera. O que? Dessas que você coloca isso aqui como... Os candens, a jiboia, aquele... Meu, que eu fazia muito... Ah, você faz a epífita e aí ela vai pesando e vai... Não, ela chega na copa, você não tem noção, derruba a árvore... Dessa grossura. É mesmo, fica pesada. Ô Rose, cadê o meu esfagno marrom? Não posso fazer nada. Vamos falar com o produtor? Vou falar pra você, eles cataram não sei aonde e não tinha mais. É, porque essas coisas é mar, as coisas assim, com a chuva some, depois aparece. Aquele marrom é o melhor. É? É. E era não novidade. Tem igual. É? Era novidade? Era novidade. Então fala, ó, saiu muito, preciso de mais. Eu já falei. Ó, eu tô aqui com a Rose. Qual que é o seu box? 50B. 50B, segunda pra terça e quinta pra sexta. Me fala sobre o esfagno marrom, Rose. Tem ou não tem? No momento, não. Não tem? Não. Então todo mundo que é esfagno marrom vai ficar querendo. Vai ficar querendo, vai ter que esperar. Vamos ver, eu vou cobrar. Tá bom, obrigado. Tô cobrando, mas é aquilo que eu te falei, a natureza, né? É. Então... Qual é o valor desses aqui, desse? 5, 7, 8, 10. Esse aqui tá quanto? 22. 6, 4, 6. O 8. E o 8 aqui? O 8 ali. O 8 é 10. Tá. E esses aqui de orquídea? Tem de 8. 7, 8, 7, 10. 7, 8, 10. 6 reais o metro?
querer. Quanto é a Biomix? 20. 20? Não. Viatura. Opa. Viatura tá livre, não? Tá não. Ligou. Esperando que ele esteja livre. Você tá livre, não? Tô esperando um cliente aí. Tá livre, amigo? Tô. Vamos lá pegar uns vasos? Vaso e umas plantas. Tá bom. Obrigado, viu? Trabalho valioso desses guerreiros da noite, os carregadores, que ficam das 10h30 da noite até as 5 da manhã, 6, 7, 8, depende do dia, do movimento, mas estão aqui. E a gente vê muito senhor trabalhando ainda num Brasil que persiste na desigualdade, né? E aqui eu vou voltando pelo corredor oposto ao corredor que a gente entrou, só para vocês terem uma ideia do que tem nesse outro corredor. Agora que tem toda a parte ali de fora, tanto ali fora que tem mais parte de gramas e outros tipos de árvores, palmeiras, heliconias, como do outro lado ali também tem, depois da marquise, tem frutíferas. Quanto é? 30. Aqui, ó. Tá certo. Opa, valeu. Obrigado, hein? Obrigado pelo seu trabalho, viu? Boa noite. Legal, né? Muita coisa. E olha que eu não cobri tudo, não. Se eu fosse cobrir tudo no detalhe, ia dar um vídeo muito, muito longo. Posso fazer isso um dia, se for do interesse de todos. Mas tem ali uma parte de plantas carnívoras que eu não cobri. As partes de fora ali que eu falei, também das palmeiras, das plantas maiores, mais desenvolvidas, também não cobri. Mas encontrei Dona Elisa, seu Rubens, a própria Flávia. Bati um papo ali, como vocês viram, o próprio Reginaldo, do Flores Vivas, que é um orquidário muito interessante, eles têm plantas de muita qualidade, preços muito bons. O Carlos, que não aguenta mais me ver, e eu comecei a minha coleção de alocásia macrorrhiza, que foi com ele. E teve a Rose também, que para os meus amigos do mundo do Platycerium, que buscam sempre o melhor esfagno, jogou uma ducha de água fria na gente, né? Um balde de água fria, porque o esfagno marrom, que eu falo tanto e gosto tanto, e já usei tanto aqui no meu cultivo, está em falta. Mas enfim, quis colocar a palavra aí de quem realmente distribui e sabe da coisa. Mesmo assim, ela deu uma má notícia com um sorriso no rosto, o que é bacana também. Eu me diverti, voltei com um monte de vaso, algumas roseiras e olha, foi uma visita até que rápida. Geralmente eu fico até uma e meia, duas da manhã. Essa foi mais rápida, tinha pouca coisa para fazer lá no sentido de comprar. E espero que vocês tenham gostado.
Se vocês gostaram, dê seu like. Se você gostou e deu alguma ideia aí para pro teu dia a dia ou até pro teu cultivo, inscreva-se no canal, isso muito me ajuda. E te vejo daqui a pouco, né? Terça-feira tem vídeo novo, sexta-feira, terça, sexta, estiver se encontrando aqui no Shorts, no Instagram e em outros canais aí, tá bom? Até a próxima. Tchau!